Mandador e LNG de mim. Quero nem saber. São dois, som. Oi, oi, som dois. Cadê Rubinho? Som dois. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Amados irmãos e irmãs, boa noite a todos. A gente só queria dar um aviso que hoje os missionários da comunidade Obra de Maria estão com a lojinha lá na frente, tá? Desse lado de cá, do lado direito, de quem sai da igreja.
vendendo chaveiro, quadro, bríbia, terço, brusa, tá certo? Se você desejar comprar algum objeto religioso, é só se dirigir lá fora, que tem várias variedades, tá bom? Você pode já, até já comprar o seu objeto que você deseja comprar para presentear alguém ou então para você mesmo, tá certo? Que você também assim vai estar ajudando a comunidade Obra de Maria. Obrigado. Som. E som e a e e Som dois. Thank you.
Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Boa noite, queridos irmãos e irmãs aqui presentes e os nossos irmãos internautas que nos assistem pela Pascom Machados. Louvado e amado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Queremos rezar nesta celebração pelas almas dos nossos irmãos aqui lembrados, irmãos falecidos. Rezemos pela alma de Rafael Antônio da Silva, Josefa Maria da Conceição, Nelsina Maria da Silva, Antônio Severino de Almeida, Manuel Severino de Almeida, Severino de Almeida Filho, João Severino da Silva, Joana Maria da Conceição, Mariano Francisco Gomes, Antônio Jorge de Almeida, Maria Severino de Almeida, Ivanilde Custódio Pereira, Maria Custódio Pereira, Severino Antônio de França, Edson José do Nascimento, 15 anos de falecido, Severina Ribeiro do Nascimento, José Lopes do Nascimento, Igor Kevin Teixeira do Nascimento, Daria Ribeiro Soares do Reis, Maria José Barbosa, Severino Pedro Fernandes, 6 meses de falecido, Antônio Caetano da Silva, 19 anos de falecido, José Cardoso Sobrinho, Maria Cardoso de Brito, Severino Cavalcante Borba, Antônia Cavalcante Borba, e pela nossa irmã Sérgia Maria Vieira, 9 anos de falecida, e por todos os demais irmãos falecidos. Nesta noite, neste dia, a Igreja nos convida para celebrarmos, participar desta celebração com alegria, deixando-nos alcançar pela palavra do Senhor, que nos liberta de todos os males. Com muita alegria, encerrando a festa do nosso padroeiro, vamos receber o cortejo litúrgico. Temos hoje como celebrante nosso conterrâneo Padre Regivânio e os co-celebrantes Padre Luiz Jorge e Padre Antônio Félix. Cantemos com muita alegria. Tu anseias, eu pensei, por salvação. Tens desejos de banir a escuridão. Abre, pois, de par em par teu coração e deixa a luz do céu entrar. Deixa a luz do céu entrar. Deixa a luz do céu entrar. Abre bem as portas do teu coração e deixa a luz do céu entrar. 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 Abre bem as portas do teu coração e deixa a luz do céu entrar. Vê a luz do céu em ti, que é habitar para as trevas do pecado dizer.
deixa a luz do céu entrar. Amado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Boa noite. Queridos irmãos e irmãs, é com alegria, mas ao mesmo tempo já um pouco de saudade, que nós chegamos a este dia, que é de fato o último dia da festa de São Sebastião, nosso padroeiro. Festa bonita, por sinal, mas bonita justamente pela participação de vocês, pelo trabalho, pela colaboração, pela boa vontade, pelos talentos colocados em comum. É por isso que a festa está tão bonita, por esta participação tão fervorosa desta comunidade de machados, como também daqueles que vêm visitar, ou daqueles machadenses que já não moram aqui, que estão fora, mas que não esquecem de sua terra natal e que vêm para visitar seus parentes e participar dessa festa que, de fato, é uma grande festa. Então, estou muito feliz de poder estar aqui em Machados e contar com este povo tão fervoroso, tão animado, tão dedicado, porque somente assim se torna possível fazer uma festa como esta. Então, estão todos de parabéns. Grupos pastorais, movimentos e outras pessoas individualmente, mas que não deixam de colaborar de uma forma ou de outra. Então, é nesta alegria que nós chegamos a este dia, que é onde, daqui a pouco, depois da missa, nós vamos colocar a imagem de São Sebastião ali no seu lugar. E para presidir a missa de hoje, nós contamos com a participação do nosso querido Padre Mano, como ele é conhecido, Padre Mano, que é filho desta terra. Não poderia faltar, e hoje ele está aqui para presidir esta celebração. Padre Antônio, que também é filho desta terra, que já está conosco há alguns dias, e hoje, mais uma vez, celebra conosco o seminarista César, que já está quase, né,
Não? Falta um pouquinho só, né? É, alguns meses para ele ser padre. Esse jovem é tão novo aí. E é da minha terra natal. E eu fico feliz. E ele está trabalhando lá na paróquia de Salgadinho com o padre Mano, num estágio, se preparando no último momento da sua preparação. Vamos rezar por ele, para ele ser sacerdote com a graça de Deus. Então, obrigado, padre Mano, por ter vindo para celebrar na sua matriz, na sua casa. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Boa noite. Boa noite. Que alegria poder vir celebrar mais uma vez aqui na minha matriz, na nossa matriz. E desde já eu quero agradecer ao padre Luiz Jorge pela honra, pelo cuidado, pelo zelo, pelo acolhimento que ele tem para com os filhos padres de Machados. Muito obrigado, viu? Em nome da pessoa do padre Antônio também, que celebrou já, nosso muito obrigado pelo seu carinho que o senhor tem com os filhos padres da cidade, viu? Muito obrigado mesmo de coração pelo senhor nos dar esse momento tão gratificante. Infelizmente, eu não pude participar outros dias por conta dos compromissos lá da minha paróquia, mas eu estava rezando por vocês, viu? Acompanhei algumas coisas, mas quando a gente é vigário é uma coisa, quando a gente assume uma paróquia é outra, a responsabilidade aumenta e eu não poderia deixar a minha paróquia desassistida para poder estar aqui, mas as minhas orações, o meu coração também estavam aqui com vocês, com certeza. Então, sejam todos bem-vindos e bem-vindas a esta celebração. Queremos acolher também os nossos irmãos que a partir de agora estão nos acompanhando pelas redes sociais desta paróquia, da nossa paróquia. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, estamos aqui. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, estamos aqui. Para quê? Para louvar e agradecer, bendizer e adorar. Estamos aqui, de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Quero saudar o senhor prefeito Juarez, sua digníssima esposa Adriana, o vice-prefeito Silvinho, se algum vereador por aqui tiver também sinta-se acolhido, acolher a todos com muito carinho, mas todos nós somos pecadores e precisamos pedir perdão ao nosso Deus. Vamos baixar um pouquinho nossa cabeça. Vamos colocar diante do altar do Senhor tudo aquilo que nos afastou do seu amor, da sua graça. Quantos pensamentos, quantas palavras, quantos atos, ações, omissões. Peçamos perdão ao nosso Deus. Nós que vivemos esses dias de festas, noites de retiro espiritual, mas o que ainda precisa mudar na nossa vida daqui para frente para sermos melhores, para sermos cristãos atuantes, não apenas na festa do nosso padroeiro. O que é que está nos impedindo de servir a nossa igreja durante os outros dias
que não terão festas? Será a preguiça? Será o comodismo? Será o medo, a falta de coragem? Peçamos perdão ao nosso Deus cantando. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, piedade de nós, piedade de nós. Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Entoemos o hino de louvor com muita alegria. Glória a Deus nas alturas, as palmas. Direita do Pai, tem de piedade de
Jesus Cristo, com o Espírito Santo na glória de Deus Pai. Amém. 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 Oremos. Apresenta para Deus a tua intenção. Faz o teu pedido, apresenta a tua prece. Dai-nos, ó Deus, o espírito de fortaleza, para que, sustentados pelo exemplo de São Sebastião, vosso glorioso mártir, possamos aprender com ele a obedecer mais a vós do que aos homens. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do segundo livro de Samuel. Naqueles dias, um mensageiro veio dizer a Davi: as simpatias de todo Israel estão com Abisalão. Davi disse aos servos: quem estava com ele em Jerusalém, depressa, fujamos, porque de todo modo não podemos escapar de Abisalão. Apressai-vos em partir, para que não aconteça que ele, chegando, nos apanhe, traga sobre nós a ruína e passe a cidade do fio da espada. Davi caminhava chorando enquanto subia o Monte das Oliveiras, com a cabeça coberta e os pés descalços, e todo o povo que o acompanhava subia também chorando. Com a cabeça coberta, quando o rei chegou a Barui, saiu de lá o homem da parentela de Saul, chamado Semei, filho de Gera, que ia proferindo maldições enquanto andava. Atirava as pedras contra Davi e contra todos os servos do rei, embora toda a tropa e todos os homens de elite seguisse agrupado à direita e à esquerda do rei Davi. Semeia amaldiçoava, dizendo: vá-te embora, vá-te embora, homem sanguinário e criminoso. O Senhor fez cair sobre ti todo o sangue da casa de Esaú, cujo trono usurpaste, e entregou o trono a teu filho Abisalão. Tu estás entregue à tua própria maldade, porque és um homem sanguinário. Então Abisaí, filho de Sávia, disse ao rei: por que arde este cão morto? Continuar amaldiçoando o Senhor, meu rei. Deixa-me passar para lhe cortar a cabeça. Mas o rei respondeu: não te intrometas, filho de Sávia. Se ele amaldiçoou e se o Senhor o mandou maldizer a Davi, quem poderia dizer-lhe: por que fazeis isto? E Davi disse a Abisaí e a todos os seus servos: vede se meu filho, que saiu das minhas estranhas, atenta contra a minha vida, com mais razões, esse filho de Benjamim. Deixo amaldiçoar, conforme a permissão do Senhor. Talvez o Senhor leve em conta a minha miséria, restituindo-me a ventura, em lugar de maldições de hoje. E Davi e seus homens seguiram adiante. Palavra do Senhor. Levantai-vos, ó Senhor, vinde salvar-me. Levantai-vos, ó Senhor, vinde salvar-me. Quão numerosos, ó Senhor, os que me atacam. Quanta gente se levanta contra mim. Muitos
muitos dizem, comentando a meu respeito. Ele não acha salvação junto de Deus. Levantai-vos, ó Senhor, vinde salvar-me. Mas sois vós o meu escudo protetor, a minha glória que levanta minha cabeça. Quando eu chamei em alta voz pelo Senhor, do Monte Santo ele me ouviu e respondeu: levantai-vos, ó Senhor, vinde salvar-me. Eu me deito e adormeço bem tranquilo. Acorda em paz, pois o Senhor é meu sustento. Não terei medo de milhares que me cerquem e furiosos se levantem contra mim. Levantai-vos, ó Senhor, vinde salvar-me. Levantai-vos, ó Senhor, vinde salvar-me. Do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus e seus discípulos chegaram à outra margem do mar, na região dos Genezarenos. E logo que saiu da barca, um homem possuído por um espírito impuro, saindo do cemitério, foi ao seu encontro. Esse homem morava no meio dos túmulos e ninguém conseguia amarrá-lo, nem mesmo com correntes. Muitas vezes tinha sido amarrado com algemas e correntes, mas ele arrebentava as correntes e quebrava as algemas, e ninguém era capaz de dominá-lo. Dia e noite ele vagava entre os túmulos, pelos montes, gritando e ferindo-se com pedra. Vendo Jesus de longe, o endemoniado correu, caiu de joelho diante dele e gritou bem alto:
que tens a ver comigo, Jesus, filho do Deus Altíssimo? Eu te desconjuro por Deus, não me atormentas. Com efeito, Jesus dizia: Espírito impuro, sai desse homem. Então Jesus perguntou: Qual é o teu nome? O homem respondeu: Meu nome é Legião, porque somos muitos. E pedia com insistência que Jesus não expulsasse da região. Havia aí perto uma grande manada de porcos, pastando na montanha. O espírito impuro suplicou então: Manda-nos para os porcos, para que entrassem neles. Jesus permitiu. O espírito impuro saíram do homem e entraram nos porcos, e toda a manada, mais ou menos uns 2 mil porcos, atiraram-se monte abaixo para dentro do mar, onde se afogou. Os homens que aguardavam os porcos saíram correndo e espalharam a notícia na cidade e nos campos. E as pessoas foram ver o que havia acontecido. Elas foram até Jesus e viram o endemoniado sentado, vestido em seu estado perfeito de juízo. Aquele mesmo que antes andava passando pela região e ficando com medo, os que tinham pensado, de fato, explicavam-lhe o que havia acontecido com o endemoniado e com os porcos, e então começaram a pedir que Jesus fosse embora da região deles. Enquanto Jesus entrava de novo na barca, o homem saiu, que tinha sido endemoniado, e pediu para que deixasse ficar com ele. Jesus, porém, não permitiu. Entretanto, lhe disse: Vai para casa, para junto dos teus, e anuncia-lhes tudo o que o Senhor, em sua misericórdia, fez por ti. Então o homem foi embora e começou a pregar na Decápole tudo o que Jesus tinha feito por ele, e todos ficavam admirados. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Reverendíssimo Padre Luiz Jorge, nosso pároco, Reverendíssimo Padre Antônio, estimado seminarista Júlio César, queridos irmãos, conterrâneos, e também os que nos acompanham em casa, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Mas antes de nós iniciarmos a nossa pequena reflexão, vamos cantar. Eu quero amar, eu quero ser aquilo que Deus quer. Sozinho eu não posso mais. Sozinho eu não posso mais. Mais uma vez, eu quero amar, eu quero ser. Eu quero amar. Eu quero ser aquilo que Deus quer. Sozinho eu não posso mais. Sozinho eu não posso mais.
Sozinho eu não posso mais viver. Que alegria poder estar aqui com vocês mais um ano. Mas esse ano para mim foi um pouco diferente. Esse foi o primeiro ano que eu passei sem participar ativamente da festa de São Sebastião. Mas como diz a própria palavra, a quem muito é dado, muito será cobrado. Com certeza, a saudade bateu, mas o compromisso de ser administrador paroquial falou mais alto. Mas eu pude acompanhar e pude ver o que nós machadenses sabemos fazer. Eu pude acompanhar e ver o que nós machadenses podemos realizar quando queremos. Quantas mensagens bonitas nós ouvimos durante essas 9 noites e 11 dias. Quantas mensagens de irmãos nossos no presbitério transmitiram para vocês, mensagens que com certeza deram para vocês um pouco mais de calmaria, um pouco mais de esperança nesse mundo tão difícil que nós estamos vivendo, nessa crise pandêmica. Com certeza, nós machadenses, mesmo aqueles que não puderam estar aqui fisicamente, rezaram, se alegraram com vocês que estavam aqui durante todas as noites. Quem veio 2 noites, levanta a mão. Ave Maria. Quem veio 3 noites, levanta a mão. 4 noites, 5 noites, 6, 7, 8. Quem veio todas as noites? Quem só veio uma noite? Quem não veio nenhuma noite? Com certeza, meus queridos irmãos e irmãs, se nós realmente, de fato, tivermos saído da nossa casa para ouvir a mensagem que os padres, que os diáconos transmitiram durante esses dias, se nós de fato tivermos saído com esse intuito de sairmos para ouvir, nós não seremos, a partir de amanhã, as mesmas pessoas. Nós machadenses sabemos que para nós, que para nossa cidade, o ano de 2022 só vai começar amanhã. O ano novo na nossa terra só começa depois da festa de São Sebastião, né, dona Alice? Com certeza, meus queridos irmãos, alguma mensagem deve ter ficado nas nossas mentes, nos nossos corações. Mas muitas mensagens pode também ter criado inquietações por não ter entendido a mensagem. Possa ser que algumas mensagens foram colocadas fora do contexto. E dona Judite, professora de português, sabe o que é um texto com contexto e um texto fora do contexto. E eu pude aprender isso com ela nas aulas de português lá na Arenzag, que na época não é nem escola de referência, era apenas a nossa amada Ezag. Meus queridos irmãos, o evangelho de hoje, o contexto do evangelho de hoje vai falar que Jesus e seus discípulos chegaram à outra margem do mar, e quando eles saíram da barca, eles se depararam com um homem que estava possuído. Ô padre, será que realmente o diabo existe? Será que as possessões existem? Com certeza existem. E vai dizer que o evangelho de hoje, depois que Jesus chega
com os discípulos, a outra do lado da margem, e sai da barca, se depara com um homem que estava possuído com espírito impuro. Saindo de um cemitério. O cemitério, na língua grega, que quer dizer memorial. E foi ao encontro, e esse homem morava no meio dos túmulos e ninguém conseguia amarrá-lo. O negócio estava tão sério que ninguém conseguia dominar aquele homem. Ele estava quase como um animal. De tão valente, de tão bravo, de tão veloz. Amarravam com correntes, mas nada o segurava. Ninguém era capaz de dominá-lo. E aqui a gente faz a reflexão. O que precisa ser dominado na minha vida para que eu seja de fato um verdadeiro soldado de Cristo? Como São Sebastião foi. O que precisa ainda ser dominado na minha vida para que de fato eu possa exercer o meu cristianismo? Nós víamos, alguns dias atrás, um Jesus, domingo nós víamos isso, ontem nós víamos isso, domingo passado nós víamos isso, um Jesus que entra na sinagoga e todos ficaram espantados com a sua sabedoria, com a sua propriedade de falar. E no evangelho de ontem, quando Jesus começa a explicar toda a escritura, ou pelo menos o texto de Isaías, muitas pessoas se referiram a ele dizendo, não é ele o filho de José? Eu dizia ontem, lá na paróquia de Salgadinho, onde eu estou, quando alguém chega para nos apresentar alguém e nós não conhecemos ou esquecemos quem é de fato as pessoas, aí as pessoas, para que nos ajude a lembrar quem é a pessoa, as pessoas dizem assim, é fulano, filho de Cicrano. Talvez muitos aqui machados não me conheçam ainda, porque já faz 11 anos que eu saí, mas se disser assim, é mano da igreja, ou mano, filho de Valdinho, da ambulância, ou de Mariazinha, todo mundo vai saber quem é. Meus queridos irmãos e irmãs, foi esse Jesus, a quem não entenderam ele ontem, a quem não o aceitaram ontem, que fez com que aquele demônio, aquele espírito impuro, pudesse ser dominado. E vendo Jesus de longe, o endemoniado correu, caiu de joelho diante deles e gritou bem alto. Que tens a ver comigo, Jesus, filho do Altíssimo? Vejam, o demônio conhece Jesus. Se tem alguém que conhece Jesus por vias de fato, é o demônio. Mas qual é a diferença entre o conhecer e o crer? É o que nós cristãos temos. Nós não apenas conhecemos, mas nós cremos. Diferente do demônio que só sabe ou que só conhece. Então, quando aquele homem de espírito impuro faz essa pergunta, eu te conjuro por Deus, não me atormentes. E Jesus dizia no versículo 8 do evangelho de hoje, espírito impuro, sai desse homem. Então Jesus perguntou, qual o teu nome? O homem respondeu, meu nome é Legião, porque somos muitos. E pedia com insistência que Jesus não o expulsasse da região. O que precisa ser expulso da nossa vida para que a nossa vida tenha coragem,
o que precisa ser expulso da nossa vida, para que na nossa vida não impere a maldade, não impere o orgulho, não impere a inveja, não impere o egoísmo, não impere a hipocrisia. O que precisa na vida de nós machadenses? Eu acompanhando as fotos, as filmagens, os stories daqui, e alguém dizia, alguém colocava uma frase que eu não me recordo quem foi, isso não vem também ao caso, e alguém postava: Machados, no mês de janeiro, é uma verdadeira cidade de fé. Não deveríamos nos alegrar com isso. Porque a cidade de Machados não deve ser apenas uma cidade de fé no mês de janeiro. Cidade de Machados deve ser uma cidade de fé todos os meses do ano. E enquanto a cidade de Machados não for uma cidade de fé todos os meses do ano, Machados não vai mudar para melhor. Tem o esforço do padre Luiz Jorge, tem o esforço das pastorais, dos movimentos, até do senhor prefeito, que faz melhorias na nossa terra. Mas se eu, machadense, não mudar o meu interior, o que vai prevalecer na minha vida não são as obras do Espírito, mas as obras da carne. O que vai prevalecer na minha vida não é a vontade do Senhor, mas é a vontade dos homens. Queridos conterrâneos, é preciso nós reavaliarmos a nossa vida depois dessa caminhada, celebrando a festa do nosso padroeiro. O que ficará de bom dessa festa de São Sebastião 2022, dos 104 anos de festa? Não deve ficar apenas a beleza do andor, a beleza da igreja, e aqui eu faço um parêntese, já parabenizo Edson e toda a sua equipe pela beleza, mas o que deve ficar não é a beleza das flores. O que deve ficar é a beleza da palavra de Deus, que durante esses 9 dias, essas 11 noites, foram transmitidas. Porque as flores, daqui uns dias, vão murchar. As flores, daqui um dia, vão perder o seu encanto, vão perder o seu cheiro, vão perder o seu brilho. Mas que nós, de fato, buscarmos o que é essencial. E como diz aquele livro do Pequeno Príncipe, o que é essencial é invisível aos olhos. Talvez nós ficamos encantados com essa beleza dessa igreja que todos os anos fica cada vez mais. Talvez tenhamos ficado encantados com a beleza do andor que todos os anos fica mais. Mas o que deve prevalecer não é a beleza que passa, mas é a beleza que não passa. E quem é a beleza que não passa? Jesus. E foi essa beleza que levou São Sebastião a dizer sim a Cristo, a dizer sim ao Evangelho e a dizer não ao mundo e a dizer não a Diocleciano. Existe martírios em pleno século 21? Ah, como existe! Existe pessoas com espíritos impuros em século 21? Ah, como existe, e infelizmente, existe também dentro da igreja. Existe em Machados, existe em Salgadinho, existe lá na Paraíba, onde o padre Antônio está. Existe em todos os lugares, meus queridos irmãos e irmãs. Mas é preciso nós termos a coragem de pedir para que o Senhor opere um milagre na nossa vida, assim como operou na vida de Sebastião. É preciso termos força, termos fé, para pedir que todos os espíritos impuros saiam da nossa vida. E quando Jesus expulsa aquele espírito impuro daquele homem, os espíritos impuros
vão para aquela manada de porcos. E os porcos começaram a entrar dentro do mar, começaram a se afogar. E os homens que guardavam os porcos saíram correndo e espalharam a notícia na cidade, nos campos. E as pessoas vieram ver o que havia acontecido. Com certeza, o dono daqueles porcos não gostaram nada do que Jesus fez. Porque eles perderam as suas criações. Porque eles perderam a sua manada. Porque muitas vezes nós temos esse mesmo comportamento. Damos valor ao que não é essencial. Damos valor aos animais, não que os animais não tenham direito de respeito, não tenham direito de qualidade, mas cuidado para não termos mais cuidado com os animais do que com a pessoa humana. É preocupante um cristão católico se importar mais com o animal do que com o irmão. É preocupante um cristão se preocupar mais com os animais do que com o irmão que sofre, do que com o irmão que padece. Devemos cuidar dos animais? Devemos. Mesmo porque se nós não cuidarmos, poderemos ser processados e até presos. Não, os animais também merecem o seu cuidado, também merecem o seu respeito. Mas aquele homem que estava possuído por espírito impuro precisava mais de cuidados, e foi o que aqueles homens que começaram a espalhar não entenderam. Mas interessante que depois que aquele homem fica liberto, aquele homem volta até Jesus para que pudesse seguir Jesus. No versículo 18, nós vamos ver isso. O homem que tinha se endemoniado pediu que o deixasse ficar com ele, mas Jesus, porém, não permitiu. Então aquele homem, Jesus diz àquele homem: vai para casa, para junto dos teus, e anuncia-lhes tudo o que o Senhor, em sua misericórdia, fez por ti. Então o homem foi embora e começou a pregar na Decápole. Decápole quer dizer um grupo de 10 cidades. Por isso o nome, Decápole. Um grupo de 10 cidades. Então, ele começa a pregar na Decápole, nas 10 cidades, tudo o que Jesus tinha feito por ele, e todos ficavam admirados. É preciso termos coragem. É preciso termos a garra que São Sebastião teve, porque muitos machadenses ainda não buscam o Senhor, não conhecem o Senhor. Que nós, cristãos, podemos, ou possamos, de fato, procurarmos expulsar das nossas vidas toda falta de desânimo, toda falta de fé, toda falta de esperança, toda falta de amor, toda falta de caridade. Porque só assim a nossa terra tão amada, chamada Machados, vai ser uma terra melhor. Porque terão machadenses, morando ou não morando, com o mesmo objetivo de se tornarem cada vez mais semelhantes às virtudes que levou São Sebastião aos altares da nossa igreja. Que São Sebastião nos ajude e nos livre da peste, da fome e da guerra. Mas a maior peste é a língua. A maior peste é o olhar de desprezo. A maior peste é aquela que pode estar dentro do nosso coração, nos impedindo de amar e de servir ao irmão. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.
Vamos ficar de pé e apresentar ao nosso Deus os nossos pedidos, as nossas preces. E depois de cada prece, cantemos. São Sebastião, rogai por nós, a nossa prece de fé ardente sobe contigo ao trono de Deus. Fortalecei, Senhor, a Igreja em sua missão de servir ao Evangelho de vosso Filho, especialmente lutando contra as forças do mal que retiram a dignidade da vida humana, cantemos. São Sebastião, rogai por nós, a nossa prece de fé ardente sobe contigo ao trono de Deus. Concedei, Senhor, a todos os povos a graça de serem libertos de todas as prisões criadas pela desunião e pelas desigualdades. Cantemos. São Sebastião, rogai por nós. Males e fazei-nos autênticos discípulos de vosso Filho, servindo sempre e sem medida aos nossos irmãos e irmãs, em especial aqueles que padecem na enfermidade e no cárcere da fome e da miséria. Cantemos. São Sebastião, rogai por Deus. Baixa um pouquinho tua cabeça, faz o teu pedido para que tu possas cada vez mais ser cristão na prática, para que de fato sejamos nós autênticos imitadores de Cristo, assim como São Sebastião foi, para que a nossa cidade, para que a nossa paróquia, para que a nossa vida seja cada vez mais uma busca constante de coragem, de fé, de esperança e de amor. Tudo isso nós os pedimos, ó Pai, pelo Teu Filho, que vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentados, façamos o nosso ofertório cantando. Que maravilha, Senhor, estar aqui. Sentir-se igreja reunida a celebrar. Apresentando os frutos do caminho, no pão e vinho, ofertas de exaltar. Bendito sejas por todos os dons, bendito sejas pelo vinho e pelo pão. Bendito, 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 bendito seja Deus para sempre. Bendito, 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 bendito seja Deus para sempre.
solitário torna-se um povo irmão. Bendito sejas por todos os dons. Bendito sejas pelo vinho e pelo pão. Bendito, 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 bendito seja Deus para sempre. Bendito, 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 bendito seja Deus para sempre. Juntos em nome do Senhor. Bendito sejas por todos os dons. Bendito sejas pelo vinho e pelo pão. Bendito, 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 bendito seja Deus para sempre. Deus para sempre. Maravilha, Senhor, estar aqui. Sentir-se igreja reunida, celebrar, apresentando os frutos do caminho, do pão e o vinho, ofertas de exaltar. Bendito seja por todos os dons, bendito sejas pelo vinho e pelo pão. Bendito, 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 bendito seja Deus para sempre. Bendito, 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 bendito seja Deus para sempre. Seja Deus para sempre. Bendito, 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 bendito seja Deus para sempre. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Ó Deus de bondade, derramai a vossa bênção sobre essas oferendas e confirmai-nos na fé que São Sebastião testemunhou, derramando o seu sangue por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário. É nosso dever e salvação. Dá-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Pelo mártir São Sebastião, que confessou o vosso nome e derramou seu sangue como um Cristo, manifestai vosso admirável poder.
Vossa misericórdia sustenta a fragilidade humana e nos dá coragem para sermos as testemunhas de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Enquanto esperamos a glória eterna com todos os vossos anjos e santos, nós os aclamamos cantando a uma só voz. Santo, santo, santo é o Senhor, Deus do universo, do céu e da terra. Santo, santo, santo é o Senhor, Senhor, hosana nas alturas, nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas, nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana, na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e entregou aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Todas as vezes que comemos esse pão e bebemos esse cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte. Enquanto esperamos vossa vinda, celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós os suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo,
sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Francisco de Assis e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, os devotos de São Sebastião, as vítimas do Covid-19 e todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz de vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, São Sebastião, São João Bosco e todos os santos, os apóstolos e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Conceder-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre, agora e para sempre. Cantemos com amor e confiança a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Levamos as nossas mãos ao alto. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação. Mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não lhe os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém.
Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Já que a gente não pode se abraçar nem dar as mãos, vamos saudar desejando a paz de Cristo ao irmão, acenando a paz de Cristo a todos vocês que também estão em casa nos acompanhando. Cantemos o Cordeiro. Cordeiro de Deus que tiras o pecado do mundo, tende piedade, tende piedade, tende piedade, piedade de nós. Cordeiro de Deus que os ramos, diz o Senhor, quem permanece em mim e eu nele, dá muito fruto. Meus irmãos, aqui está Jesus, o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Sereis em minha morada, mas dizer uma só palavra, serei salva. Escolhido, Senhor, vem livrar-nos do mal, vem dar-nos teu filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, unido lá do teu filho as nações, vivendo como teu povo escolhido, Senhor, vem cuidar do que é teu, vem dar-nos teu filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Escolhido, Senhor, vem conosco ficar, vem dar-nos teu filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Escolhido, Senhor, nossas forças redobre, vem dar-nos teu filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, que a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Buscar a verdade, a justiça, trevas brilhar como a luz,
Jesus. Vem dar-nos teu Filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Senhor, nossos passos refaz. Vem dar-nos seu Filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, que a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Cantar a beleza da vida, presente do amor sem igual, missão do teu povo escolhido, Senhor, vem livrar-nos do mal. Vem dar-nos teu Filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a vivendo como ele viveu, missão do teu povo escolhido, Senhor, vem cuidar. Vem dar-nos teu Filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, que a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Teu povo escolhido, Senhor, vem conosco ficar. Vem dar-nos teu Filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Aos pequenos e aos pobres, missão do teu povo escolhido, Senhor, nossas forças redobre. Vem dar-nos teu Filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Vem dar-nos teu Filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. De quem sabe amar como ninguém jamais amou. Ele nos dá sua vida, seu plano de amor nos revela. É alimento da alma, o pão que desceu do céu, nos dar o teu corpo e teu sangue para nossa apaga. Te entrego todo.
Jesus, tu és a joia mais rara, fonte de vida que não se acaba. Te entrego todo o meu ser em gratidão. Permanece em mim com teu amor, teu amor infinito. Sela em mim a tua salvação. Oremos. Refeitos por esta Eucaristia, concedei-nos, ó Deus, que imitando a constância de São Sebastião, possamos merecer um dia o prêmio da nossa paciência. Por Cristo nosso Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vamos estender a nossa mão direita em direção à imagem de Nossa Senhora e fazer a consagração. Ó, minha Senhora e minha Mãe, eu me ofereço toda vós, e em prova da minha devoção para convosco, vos consagro nesta noite os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vosso, ó incomparável Mãe, guardai-me e defendei-me como um filho e propriedade vossa. São Sebastião, rogai. São Sebastião, rogai. São Sebastião, sentados. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Queridos irmãos e irmãs, hoje chegamos, né, ao último dia deste retiro espiritual que nós vivenciamos neste ano 2022. Então chegamos ao nosso, a intitulada, né, celebração da Missa da Subida do Santo, né? Concluindo, fechando com chave de ouro toda a nossa festa de São Sebastião, ano 2022. Todas as noites nós fizemos um agradecimento muito carinhoso a cada padre que esteve conosco, que celebrou conosco, né, nos proporcionou momentos de grande aprofundamento na palavra de Deus, através das homilias que nós tivemos ao longo de todo o nosso novenário. E hoje, então, não será diferente. Então, primeiro queremos agradecer a Deus, né, pela vida, pelo ministério sacerdotal do nosso pároco, Padre Luiz Jorge, que com muita alegria, com muita disponibilidade, né, junto com toda a comissão organizadora e a comissão da festa, padrinhos e madrinhas, né, organizou esta festa 2022. Então, todo o nosso carinho, nossa gratidão, né, pelo nosso pároco, aquele que está com a gente o dia, todos os dias do ano, né, e nos traz Jesus a cada missa, a cada celebração. Então, nós vamos também entregar ao Padre Luiz Jorge, nosso pároco, né, um certificado pelas mãos da vereadora Elissandra, um certificado também, né, da presença dele nesta festa tão bonita dos 104 anos do nosso padroeiro, e vamos dar aquela nossa calorosa salva de palmas. Ele que está com a gente todos os dias, todos os momentos, né? E hoje o nosso presidente da celebração, Filho da Terra, Padre Mano, a gente chama carinhosamente, né? O apelido ficou e a gente chama
Padre Mano. Então, preside esta Eucaristia e nós também, expressando o nosso carinho, o nosso gesto de gratidão pela presença dele, fechando a festa do padroeiro dele, né, da paróquia natal. Então, a gente também passa às mãos dele um certificado, uma lembrança, pelas mãos de Dona Severina, ministra da nossa, né, e de Dona Mariazinha, a mãe do Padre Mano, entrega também o certificado de participação em nossa festa. Uma salva de palmas. Dona Severina, que conviveu com ele muito tempo, né? Foi como uma mãe durante o tempo que ele trabalhava como secretário da nossa paróquia. Agora convidamos o excelentíssimo senhor prefeito do nosso município, Juarez Rodrigues, com a sua esposa, primeira-dama, Dona Adriana Caetano, que vão entregar também uma lembrança ao nosso pároco, o padre Luiz Jorge. E convidamos o vice-prefeito Silvio Basílio, que vai entregar também uma lembrança ao padre Mano, filho da terra, que hoje celebra esta Eucaristia. Vamos também dar a nossa calorosa salva de palmas. Muito bem, então a nossa celebração hoje é um pouco longa, a gente tem um bocado de coisa ainda para agradecer, e agora a gente vai, então, iniciar esse nosso momento de agradecimentos. Está sendo alternado, viu? Ele vai ser cansativo. Pois é, conforme Rosimar já falou, não é, minha gente? Não celebraríamos uma festa desse porte sem a participação de tanta gente, não é? Padre Luiz Jorge já falou, fez algum agradecimento, mas é bom que nós frisamos direitinho aquelas pessoas que colaboraram com tanto carinho. Foram muitas pessoas, e a gente vai ler aqui, é uma lista, é um momento, fica meio chato para vocês, cansativo, mas a gente não pode deixar de fazer isso, viu, minha gente? Nosso agradecimento especialmente, primeiramente, a Deus. Sem Ele, nada aconteceria. São Sebastião, nosso padroeiro, ao nosso querido pastor, Padre Luiz Jorge, que nos deu total liberdade para realizarmos as coisas, acertarmos, claro, combinando com Ele, mas Ele deixou muito a nossa vontade para que nós pudéssemos organizar. A comissão da festa, não é? As pessoas que organizaram, tiveram tanto trabalho para fazer esta festa. A comissão organizadora, não é? A prefeitura municipal, na pessoa do senhor prefeito, quero agradecer os empréstimos da prefeitura, como pintura da Igreja Mãe, pintura aqui da Igreja Matriz, reposição e troca de lâmpadas, agradecendo o trio, não é, que abrilhantou a procissão, o zelo da guarda municipal, fogos, entre outros. A Valdete, nossa querida Valdete, que incansavelmente com a sua equipe, a igreja sempre limpa, sempre impecável. Muito obrigada, Valdete. Frei Ivanildo, né, que abrilhantou tantas noites, todas as noites, aliás, menos hoje, as nossas liturgias. Muito obrigada. Sei que neste momento ele está nos ouvindo. Aos seminaristas, Dinho e Wellington, nosso agradecimento. A Tiaguinho, João Melo, secretário, equipe da cozinha, na pessoa de Nice, suas irmãs, também Ana Amélia e Nalva, que ontem deram a sua colaboração. Muito, muito, muito obrigada, né? Luciano, né? Nosso maestro, né, Luciano? Nosso maestro, que com tanto carinho, não é? Celebrou tão bonito, belamente, a celebração de ontem. Danilo Arte Móveis, é isso? Nossos agradecimentos, Danilo. A Dona Maria Costureira, que costurou as cortinas e não quis nada em troca. Ao neto de Manuel do Raido, né, está conosco, atendeu o chamado de Rosimar
serviu por alguns dias, né, Rosimar? Seu Ronaldo Gonçalves e sua família. Rafael, Juliano e seu Antônio. Agradecemos a Denilson e Jaine, Cida Queiroz, Elivelton, Frei Ivanildo, né, junto na confecção do Andô, na limpeza em tudo. Muito obrigado. Arthur, que é isso? Arthur Jonathan. Tocando o sino todas as noites, né? Muito bem. Aos coroinhas e ministros da comunhão, muito obrigada a vocês pela participação e o zelo. Ministérios de música, também o Ministério Deus Proverá. Animadores da festa, os movimentos, né? Os movimentos, as pastorais, como foram dinâmicos e participativos. Aos compradores da rifa, não é? Está aqui, ó. Vamos já só fazer o sorteio, né? Porque depois tumultua um pouco e a gente vai fazer o sorteio desses brindes maravilhosos que aí se encontram, não é? Aos homens que conduziram a dor, nada maneiro, não é, minha gente? Muito pesado. Obrigada a vocês. A Pascom, né? Todas as noites esteve aqui e continua servindo a nossa igreja. Que maravilha. Obrigada a você. Também aos dirigentes da Escola Major João Marques, né? Que cederam lá o espaço. Para... E as famílias, todas as famílias do povo machadense, olhe, não podemos deixar de agradecer essas famílias maravilhosas, essas pessoas que doaram bolos, sobremesas, pães, galetos, não é? Refrigerantes, doces. A Marcelo da Verdura, que mandou 3 sacolas de verdura para a casa paroquial, não é? Também ao nosso irmão Antônio de Paizinha, que doou carnes para a casa paroquial. É muito bom lembrar, gente. Talvez vocês nem gostem de ouvir, mas nós nos sentimos nessa missão, nesse dever de agradecer, não é? Também o senhor Agimiro Pimentel. Ele fez a sua doação generosa para a casa paroquial durante a festa. E tantas outras pessoas. Dona Alice, né, que vendeu tantas camisas, não é, Dona Alice? Todos os anos vende muitas camisas, né? Uma salva de palmas para a Alice, né? Ela vende muita camisa, viu? Muita mesmo. Ao comércio local. Nós não vamos citar os nomes, não, porque podemos esquecer algum no momento. Mas você que colaborou, muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. E no próximo ano, nós estaremos aqui novamente, se Deus quiser. Se eu não estiver, mas vocês estarão, não é? Então, vamos precisar de todos vocês novamente, não somente na participação, mas também nas doações que são necessárias. E maravilhosamente é quando você chega sem a gente ter ido até você. Isso é muito gratificante aos olhos de Deus e para nós também. Acho que eu não esqueci ninguém, não foi, Rosimar? No fim. Sim, Ave Maria. A gente pode deixar de agradecer a Edson, né? Edson e seus auxiliares, Elivelton e Frei Ivanildo. Ficou bonito, não ficou, minha gente? Muito lindo. Parabéns a você, viu, cara? A gente não dava nada por Edson aqui, não é? E Edson tornou essa coisa maravilhosa, importante na nossa comunidade. Parabéns, meu filho. Que Deus te abençoe grandemente, viu? E agora nós vamos fazer os sorteios, porque depois tumultua um pouquinho, então é melhor que a gente sorteie logo esses brindes, não é? Quem a gente chama aqui? Alguém para mexer bem. Vai lá tu, Rosimar. Vai tu. Rose, mexe bem ali. Quero tirar esse relógio. Vamos sortear logo esse relógio. Esse relógio foi uma doação do nosso querido amigo Dom Manuel dos Reis, viu? Desde o ano passado que ele trouxe, mas a gente só fez o sorteio esse ano. Vai, mexa aí. Cadê os padres? Padre Antônio, vem cá, Padre Antônio. Faça aí esses sorteios e tira esse relógio para mim que eu quero, viu?
Dona Inês Alves Miron Machadinho, a mãe de Wellington. Não é? A mãe de Wellington. Ganhou o relógio, o Wellington foi quem ganhou esse presente, não é? Vamos agora a esta linda imagem. Olha que imagem belíssima, viu? Essa imagem foi uma doação da nossa irmã, madrinha Margarida Cardoso. Foi o senhor Marcílio Alves, do Mercadinho Central. Que bom, não é? Está presente. E agora essa... Olha para aí, ó. Quem ganhar vai botar um comércio. Ou então vai ficar cheiroso daqui até uns 3 anos. Agradecimento a Isaías. Foi ele que promoveu essa cesta aí junto com o comércio local. E a ganhadora foi Jacilane Ribeiro, da Coab. Está presente? Eita! Que bom! Olha para aí, vai passar o ano todo sem tomar banho, porque tem cheiro à vontade aí, viu? E agora eu vou passar para o meu irmão Rosimar. Está chegando ao fim, viu? Agora é aquela parte que todo mundo sabe, né? É a gente convida as madrinhas, padrinhos deste ano 2022 para a gente agradecer e receber também o certificado de participação. Então a gente vai, em primeiro lugar, a gente vai convidar a comissão organizadora da festa, né? São 5 pessoas. São 5 pessoas que fazem parte da comissão organizadora, que junto ao padre, né, discutem, fazem reunião, planejam e depois juntam-se com os padrinhos e madrinhas nas reuniões que organizam a festa do padre Wilson. Então, convidamos o nosso irmão João da Silva Melo, é o secretário da nossa paróquia, também membro da comissão organizadora, João Melo. Nosso amigo também, Isaías Gomes Ferreira, vem para cá para a gente, para o povo também saber, conhecer, né? Membro da comissão organizadora, Edson Aleixo da Silva, além de ser ornamentador da festa, está com a gente organizando tudo, né? Salva de palmas. Dona Nessi Vieira de Aguiar, que está com a gente todos os anos, né? E todo ano ela inventa que vai deixar. E não deixa, está com a gente todo ano, graças a Deus. Faz parte da nossa comissão da festa. E junto com eles, eu estava junto também com eles nesse trabalho de, junto com o padre Luiz, organizar os preparativos, né, da nossa festa. Vamos lá, eu vou chamando, Isaías vai entregando a vocês o nosso certificado. Vamos então fazer uma homenagenzinha a um irmão nosso aqui, padrinho da nossa festa. Nosso irmão Rafael da Silva Souza. Chamamos ele, é padrinho da nossa festa, Rafael da Silva Souza. Rafael da Silva Souza, está aí, Rafael dos Fogos? Deve já estar bem preocupado com a girando, né, já organizando. A gente, então, quis chamar Rafael primeiro. Rafael, se ele estiver por aí, venha cá. Porque a gente teve um... passou despercebido, nós esquecemos o nome de Rafael no convite da festa. Né? Então, a gente acabou não aparecendo o nome dele, e ele era padrinho nosso desde o começo, né? E a gente acabou tendo esse deslize, e a gente ficou nessa... né, com essa... preocupação. Então, Rafael, a gente quis fazer, então, esse momento, essa homenagem a ele, mas depois ele já está, com certeza, preocupado com a girândula daqui a pouco, né? Que a gente vai ter ao final da nossa Santa Missa. Vamos lá. Madrinhas da Bandeira 2022. A gente vai chamando e a missão vai vindo aqui para frente. Edna Maria da Silva, nossa madrinha da Bandeira.
Fabiana Carneiro da Silva. Vai ficando aqui no altar para a gente tirar aquela foto, né? Letícia Milena da Rocha Silva. Maria Adriele Rodrigues da Silva Fernandes. Maria Vitória Cavalcante Silva. São as nossas cinco madrinhas. A nossa irmã Fabiana Carneiro não pôde estar presente conosco, né? Nos avisou que não poderia estar com a gente. Então, a nossa salva de palmas às madrinhas da bandeira. Foram elas que abriram a festa do padroeiro, né? Elas que deram, então, fizeram toda a abertura dessa festa, 104 anos. Então, nosso carinho, nossa gratidão. Madrinhas do altar, foram elas que proporcionaram essa beleza, né? Todo mundo admirava o trono, achava que o trono já era o andor de São Sebastião, de tão bonito que ficou o trono. Pode ficar aqui as madrinhas, que a gente junta tudo para tirar aquela foto bonita, né? Dona Cícera Genésia de Almeida Barbosa, madrinha do altar. Jacilane Raíssa Ribeiro Barbosa. A gente vai chamando, você vem para cá, né? Júlia Moura de Andrade Barbosa Cavalcante. Não sei se tem alguém aí representando a nossa irmã Júlia. Lara Emanuele de Arruda Silva. Lindomar Pimentel Nunes da Costa, madrinha do altar. Margarida Matilde da Silva, conhecida como Dona Hilda. Maria de Paula Lira Andrade, madrinha do altar também. Maria Desiana da Silva Nascimento. Maria José de Aguiar. Maria José de Aguiar. Muito bem, está ali. Maria José de Lira Paixão, Dona Fifia. Maria Rayane da Silva Santos, madrinha do altar. Marinalva Josefa da Silva, madrinha do altar também, Marinalva Josefa da Silva. Dona Nessi, né, Nessi Vieira de Aguiar, também foi madrinha nossa, do nosso altar, né? Niraci da Fonseca Cavalcante de Aguiar, Dona Niraci também nossa madrinha da festa. Rosiane Maria Tavares, nossa irmã Doda, sempre com a gente na acolhida da festa, né, acolhendo aos irmãos. Severina Silva de Aquino, Dona Severina, também madrinha do nosso altar. Suelânia Thaís da Silva Nascimento Melo, nossa madrinha do altar também. Então, essas são as nossas madrinhas do altar que nos proporcionaram esta beleza que nós estamos vendo, né? Preparada para a missa solene. E a gente agradece essas irmãs com a nossa calorosa salva de palmas. Então, nosso irmão Rafael chegou, olha aí. Então, a gente ficou nessa dívida com o nosso irmão Rafael, né? E ele que nos ajudou bastante na questão dos fogos, organizando, né, a distribuição dos fogos no percurso da nossa procissão. Ele vai receber aí Dona Nessi, né, e este certificado dele de participação e uma lembrança por a gente ter esquecido o nome dele no nosso convite. Obrigado pela compreensão, Rafael, e perdoe esse deslize nosso. Madrinhas agora do andor, né, foram as madrinhas que proporcionaram esta beleza, né, que estava na mente de Edson, né, na mentalidade de quem ornamenta, mas as madrinhas é quem faz com que isso possa acontecer, né? Madrinhas do andor. Alice Figueiredo do Nascimento. Antônia Ferreira da Silva. Dona Toinha, né, lá de Jundiaí.
Bruna Maria Ana Ferreira Costa. Pronto, dona Margarida, pode ficar, que daqui a pouquinho é a senhora de novo, né? Bruna Maria, né? Bruna não pôde vir, não foi? Cecília Maria de Sales também não pôde estar com a gente hoje, né? Edjane Henrique de Araújo Aguiar. Edjane, Elissandra da Silva Cunha. Fabiana Eunice de Oliveira. Não sei se tem alguém que possa representar a Fabiana, né? Fabiana Lanches, que a gente conhece. Gabriela da Silva Andrade. Gabriela da Silva Andrade. Inácia Maciel de Almeida, madrinha do Andor. Dona Inácia. Gabriela, vem ali. Ivanete Barbosa da Fonseca, também nossa madrinha de Andor. Josefa Cardoso de Brito Barroso, Dona Zezé. Josefa Gracinete da Silva Andrade. Lucineide Ribeiro do Nascimento. Margarida Cardoso Borba. Já está aqui no altar, dona Margarida. Maria Ana da Silva, mãe de Dona Cecília, Maria Ana. Maria Aparecida Nery da Silva Nogueira. Dona Ana veio, ela está aí, que eu vi. Né, dona Ana? Maria Aparecida Nery, também não pôde estar com a gente hoje. Maria da Paz Silva, que também não pôde vir. Não sei se tem algumas das meninas, as filhas, né, de tia Paizinha. Maria das Graças Araújo. Maria do Carmo Neta. Maria do Carmo Neta, dona Teta representando, dona Maria do Carmo. Maria Helena de Lucena Silva, a sua mãe, dona Terezinha, né, vai representar, dona Terezinha, Maria Helena. Maria Lúcia Cassiano de Oliveira Silva. Dona Ana chegou, muito bem. Maria Senhora Feitosa. Maria Severina de Souza. Maria Severina Maciel dos Santos, conhecida como Dona Mariazinha. Dona Mariazinha. Maria Teixeira da Silva. São nossas madrinhas do Andor, bastante, né? Graças a Deus. Regineide da Silva Caetano. Rosa Maria da Silva. Selma Josefa da Silva. Nossa irmã Selma. Sueli da Silva Andrade, nossa madrinha também do Andor. Então, essas irmãs foram aquelas que deram sim ao convite que receberam o ano passado e nos proporcionaram esta beleza de Andor, homenageando a Igreja Mãe da nossa cidade nos 100 anos de sua construção. Então, vamos dar a nossa calorosa salva de palmas. Né? Povo lindo, povo que abraça a fé e a devoção a São Sebastião. E para concluir, agora é a vez dos homens, né? Para a gente encerrar e bater aquela foto geral. Antônio Cardoso de Brito é padrinho da nossa festa. Senhor Antônio Cardoso, não sei se ele está aí ou dona Francisquinha. Veio não, não foi? Vem cá, dona Francisquinha. Vem cá. Antônio José de Barros e Margarida Cardoso representa ele, né? É amigo da família. Argemiro Cavalcante Pimentel. Dorgival Dias Paixão. Dorgival. Dorgival Dias Paixão. Helder Luan Nunes da Costa. Nosso irmão Luan.
Isaías Gomes Ferreira já está aqui com a gente, né? Está aqui no trabalho com a gente. Jaelson Nunes da Silva, nosso irmão Jaelson. Jefferson Roberto da Silva, Maria representando Jaelson. Jefferson Roberto da Silva. José William Ferreira Tavares, nosso irmão William. Wanda, então, representando. Josivaldo Jorge da Silva, nosso irmão Jó. Não sei se Jó está por aí, se não, Dona Bill. Vem cá, Dona Bill. A Jó está ali, já vem Jó. Pronto. Josivaldo Jorge. Juarez Rodrigues Fernandes, o prefeito, também padrinho da nossa festa. Juliano Everaldo Tavares da Silva, nosso irmão que ajuda bastante nos fogos. Juliano Tavares. E seu Márcio João da Silva, também nosso padrinho da festa. Agora completou toda a comissão, madrinha da bandeira, do altar, do andor e padrinhos. Esse povo lindo, devoto, fervoroso, foi quem proporcionou essa festa bonita para vivenciarmos este ano. E a gente agradece com carinho, com gratidão, com a nossa calorosa salva de palmas. Muito bem, agradecemos então a cada um de vocês, que Deus abençoe, ilumine, recompense cada um pelo gesto de carinho que vocês têm pela nossa paróquia, pelo nosso padroeiro. É muita gente boa que gosta de participar da festa e agora, antes da distribuição das flores, a gente vai convidar as pessoas do ano que vem. Vamos para 2023. Vamos para a Madrinha das Bandeiras 2023, aquelas, né, que foram escolhidas, convidadas para fazer parte da nossa festa. Evelyn Maria da Silva, Madrinha da Bandeira do ano que vem. Evelyn Maria da Silva. Maria Heloísa Silva Cavalcante, pode vindo aqui para o altar para a gente conhecer vocês, né? Raíssa Vitória Santos Silva Santiago. Camila Andrade e Maria Valesca Cavalcante Silva são as nossas madrinhas da bandeira. E Hilária Gabriela Oliveira de Araújo Barbosa, madrinhas da bandeira 2023. Então, quem estiver por aqui pode vir para o altar, né? Vamos então conhecer todos aqueles que vão fazer parte. Essas são as que vão ficar responsáveis pela abertura da festa do ano que vem. Madrinhas do altar, Cícera Genésia de Almeida Barbosa, permanece com a gente novamente. Dona Cícera. Jacilane Raíssa Ribeiro Barbosa, permanecendo com a gente novamente. Severina Araújo de Brito, nossa irmã Dinã. Niângela Cavalcante da Mota Silveira. Josineide Honório Monteiro da Silva. Edileuza Maria do Nascimento de Souza. Maria José Correia Barbosa, nossa irmã Dona Mazé. Maria José de Lira Paixão, Dona Fifia, permanece com a gente. Alessandra da Silva Rocha. Maria Betânia da Silva Nascimento. Jesuína Gomes Xavier Júnior, Dona Gina. Maria de Lourdes Moraes Lira. Severina Maria da Silva, Dona Bill, a mãe de Jó. Hilária Francinete Oliveira de Araújo Lira, que já está representada pela sobrinha, né, Gabriele. Severina Silva de Aquino, permanecendo com a gente novamente.
Maria Joana do Nascimento Oliveira, Ione Maria Oliveira de Andrade, Joseane Dias de Lima Melo, Maria das Mercês de Brito Barroso, Júlia Gabriela de Andrade Lima Colasso, Severina Regis Barbosa de França Oliveira, Josefa Cosmo da Silva, nossa irmã Zélia, Érica Fabiola Gomes Ribeiro, Maria Janaína de Melo Santos, Maria Ribeiro do Nascimento Barbosa, Laíssa Franciele, Josefa Silva de Souza, Dona Judite, são as nossas madrinhas do altar 2023. Então, aquelas que vão proporcionar aquela beleza que a gente já fica ansioso, né, no dia da festa em ver, que é a ornamentação do nosso altar. Madrinhas do Andor do ano que vem, Alice Figueiredo do Nascimento, permanecendo com a gente, Raquel Lira dos Santos, Edith Maria de Oliveira, Luziene Maria Costa, Cecília Maria de Sales, permanecendo, Joana Dark de Aguiar Farias, Elissandra da Silva Cunha, permanecendo, Maria Luciana Nascimento Oliveira Silva, Gabriela da Silva Andrade, permanecendo com a gente, Ilma Maciel de Almeida Silva, Francisca Caçula Cavalcante, Dona Francisquinha, Graciela Gomes Barbosa de Albuquerque, Lucineide Ribeiro do Nascimento, permanecendo, Margarida Cardoso Borba, permanece com a gente, Maria Ana da Silva, Dona Ana, permanece com a gente, Júlia Leal de Andrade França, Maria Betânia Cavalcante de Andrade, Maria Odenilda da Silva, Maria Aparecida Silva do Nascimento Queiroz, Maria das Graças Araújo, permanecendo, Maria Josefa da Silva, Dona Teta, Maria Helena de Lucena Silva, permanecendo com a gente, representada aí por Dona Terezinha, Vanisa Custódio Pereira, Dona Nilda, Maria de Lourdes do Nascimento, Maria Severina de Souza, permanecendo, Maria das Mercês Maciel, Maria Teixeira da Silva, permanecendo, Regineide da Silva Caetano, permanece com a gente e arrumou 5 substitutas novas, né? E continua com a gente, Regineide. Maria Natália Silva Barbosa, Sônia Fernandes Cavalcante da Costa, Gabriela Figueiredo de Freitas, Josineide Batista de Lima, Silvanira da Silva Caetano, Rosa Maria da Silva, permanece com a gente, Ingrid Barbosa Costa, Simone da Silva Andrade, Nusa Gomes Ferreira, Aline Leal da Silva, Daiana Araújo de Andrade Santana, Ana Paula Siqueira Campos Barros Correia de Araújo, Adriana Caetano da Silva, primeira dama do município, Maria Lúcia Martins da Silva, Letícia Milena da Rocha Silva, permanece com a gente agora como madrinha do Andor. Maria da Paz Silva, Dona Paizinha, também permanecendo. Bárbara Michele Nascimento, que vai ser madrinha do nosso altar 2023.
Maria Edna Costa Nascimento, nossa madrinha do Andor 2023. Aí você vai dizer, Rosimar, acabou? Ainda não, ainda não. Agora é os homens, né? Faltou os homens. Os nossos padrinhos do ano que vem. José Cavalcante Borba, seu Zito. Olegário Martins de Souza, vai ser padrinho 2023. Helder Luan Nunes da Costa, permanece com a gente. Isaías Gomes Ferreira, continua com a gente. Jaelson Nunes da Silva, continua com a gente também. Jefferson Roberto da Silva, permanece com a gente. Frei José Ivanildo Justino, representado pelo seu sobrinho Lucas. Gilberto Jorge da Silva, Beto do Raio X. Juarez Rodrigues Fernandes, o prefeito, permanece também como padrinho. Juliano Everaldo Tavares da Silva, com certeza está lá nos fogos já, preparando ali para soltar, Juliano. Ângelo Rafael Tavares da Silva, né, o filho do nosso irmão Juliano. Márcio João da Silva, permanece com a gente, seu Márcio. Erivaldo Soares de Moraes. Adão José de Aguiar. Antônio Francisco da Silva Júnior, secretário de Cultura, Pirulito. Arlindo Caetano da Silva. Carlos Wilson Figueiredo de Vasconcelos Moura. Epitácio Alberto Maia Oliveira. Everaldo Francisco da Silva. Igor Gomes da Silva. João Lucas Barbosa de Souza. José Jackson de Arruda Mendes. Márcio Gustavo Plácido de Andrade Silva. Severino César Pedro e Silva. Manuel Plácido da Silva Filho. Padre Regivânio Maciel dos Santos. Tá vendo aí? Até o padre Mano é nosso padrinho 2023, ó. Coisa boa, olha aí. Nosso padrinho do ano que vem. Muito bom. Agemiro Cavalcante Pimentel, permanecendo. Everton Walker Nascimento Costa, nosso padrinho 2023. Então deixa Eltinho chegar, vem aqui para frente. Então esses são, esse povo bom vai ser os nossos, nossa comissão 2023. Tudo de bonito que a gente terá o ano que vem, né, será então pela disponibilidade do sim que esses irmãos deram à nossa festa, né, a festa do padroeiro, 105 anos na responsabilidade desse povo bonito, devoto, fervoroso, machadense, né, como diz Frei Ivanildo, machadense, devoto de verdade do nosso padroeiro. A nossa calorosa salva de palmas. Então, eles estarão conosco ano que vem. Muito obrigado pelo sim de vocês. Deus abençoe. A partir de setembro, a gente vai começar a aperrear vocês. Que, ou antes, né, não? Talvez no meio de julho a gente já começa, né, a aperrear vocês. E quem desejar, então, a sua contribuição parcelar, cada um contribui do jeito que pode, do jeito que desejar, já pode procurar a secretaria, né, para pegar o boleto. Quem deseja parcelar para ficar mais leve, para não ficar tão pesado assim, né? Então, pode procurar a secretaria, falar com o João. Muito obrigado a cada um de vocês. E, brevemente, a gente se encontra nas reuniões preparando a festa do ano que vem. Queremos concluir. Queremos, então...
externar também um agradecimento carinhoso à dona Ana Paula Siqueira Campos, né, dona proprietária da Granja Naves, e também dona Lúcia Martins, né, pela colaboração, pela a grande ajuda também que proporcionaram para organizarmos essa festa. Então, todo o nosso carinho, né? Sobretudo a Granja Naves, onde trabalha o nosso irmão Edson, que proporcionou, né, que Edson tivesse uma folga, um espaço livre para ornamentar a nossa igreja, né? Então, eles deixaram Edson livre no sábado, no domingo, para Edson estar aqui e nos proporcionar essa beleza. Então, agradecemos o carinho de todos que fazem a Granja Naves, né, que sempre nos ajuda todos os anos. Lembramos a vocês, depois da bênção final, teremos um show católico lá no ginásio de esportes, com a banda Cairóis e Evaldo, né? Farão um momento de louvor. Quem desejar participar, lá no ginásio de esportes, esse show católico, momento de louvor e agradecimento a Deus por essa festa. Pronto, agora eu digo que terminou, né? Graças a Deus, então agradecemos a todos que puderam nos ajudar. Esses agradecimentos, então, a gente conclui. E daqui a pouquinho, após a bênção, é o momento da bandeira. Então, chegamos àquele momento forte. Padre Mano, ainda bem que o padre de hoje é o filho da terra, né? Ainda bem que o padre é o filho da terra, já sabe que a gente faz isso todo ano. Se fosse um padre de fora, ia estar cansado, dizer assim, eita, que demora. Agora chegou o momento da retirada das flores do andor. Então, a gente vai chamar as madrinhas 2022. Então, você que é madrinha do andor e madrinha do altar, a gente vai tirar as flores para distribuir somente as flores do andor. A gente vai deixar a igreja bonita, né? O trono está lindo, a imagem vai voltar ali para o trono e a igreja está linda. A gente vai deixar tudo do mesmo jeito. Só o andor que não, que a gente precisa tirar o santo. Então, a gente vai retirar. Então, madrinhas do andor 2022, pode vir, né? Pode tirar a rosa, as flores e distribuir. A gente pede que entregue uma rosa para cada pessoa, uma flor, para que ninguém vá para casa sem um pouquinho do nosso andor. Enquanto isso, o nosso Ministério de Música do andor e do altar, viu? Pode vir todas para distribuir mais ligeiro. Madrinhas do andor e do altar, são muitas, né? Aí rapidinho a gente vai conseguir distribuir. E o nosso ministério agora vai cantar pra gente o hino do padroeiro, pra gente fazer esse momento bem bonito. Viva São Sebastião! Nas palmas! Viva São Sebastião! Solta a voz! E no meio daquela gente desumana, resolveu ser. Cantando! Viva São Sebastião! Viva São Sebastião! Que no meio daquela gente desumana resolveu ser um cristão. Ser um século da era cristã. Lá estava! Diocleciano, governo desse imperador, jovem era seu soldado. Certo dia, através de alguém, vai o grupo. O grupo de Cristo foi levado. Solta a voz. No meio daquela gente desumana, resolveu ser cristão. Daquela escolha que fizeram, ele nunca pensou em desistir. Vai ficando de pé, vai ficando de pé.
um dia. Bom, bom. Por alguém. Fica de pé. E acenando carroça. Acenando. Vamos ficar de pé. Levante, isso, acenando com a sua voz. Solta a voz. Unido. Pelo meio. Sua voz atingiu. Falou de amor. Na tortura se encontrou até 20 de e quando então viva São Sebastião, viva o nosso padroeiro, levando aos sacerdotes e no meio. Levanta as flores, viva São Sebastião, viva, viva nosso padroeiro, viva. Vamos colocar ele no lugar e incensar. Viva São Sebastião, viva, viva nosso padroeiro, viva. Vamos colocar a imagem no lugar. Vamos também incensar a imagem do nosso padroeiro tão amado, São Sebastião, pedindo a ele que interceda. Uma salva de palmas! Viva São Sebastião! Viva o padroeiro! Viva! Cantemos! Acenando com as flores. O Império Romano, ocupado. Ocupado por um homem cruel. Pelo nome de Diocleciano. No governo. Desse imperador. Um jovem. Solta a voz. Viva São Sebastião, que no meio daquela gente desumana resolveu ser um cristão. Só vocês. Viva. Pode ser mais forte. Viva. Que no levanta meio. Levanta as flores. Quem recebeu as flores levanta bem alto. Isso. Mais uma vez, viva São Sebastião! Viva São Sebastião! Viva São Sebastião! Que no meio daquela gente desumana resolveu ser um cristão. Viva São Sebastião! Viva! Viva nosso padroeiro! Então a gente agradece mais uma vez ao padre Luiz Jorge, nosso pároco, pela acolhida, pelo convite.
E se Deus quiser, no próximo ano, a gente vai fazer um esforço para passar o domingo todo aqui em nossa paróquia, viu? Então, a gente agradece ao Padre Luiz Jorge, pronto, pela oportunidade. Vamos receber a bênção. Levanta a mão direita. Quanto mais alta a mão, mais bênção na tua vida. Amém? Amém. Vocês não são besta nadinha, né? O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Agradeço a oportunidade de ter visto também o meu irmão no presbitério, Padre Antônio, que fazia um tempinho que a gente tinha se visto. Nossa gratidão também, nosso carinho, né? Vamos dar a bênção juntos. O Deus que nosso Pai nos reuniu hoje para celebrar a festa de São Sebastião, padroeiro de nossa paróquia, vos abençoe e vos proteja de todo o mal e vos confirme na sua paz. Amém. O Cristo Senhor, que manifestou em São Sebastião a força renovadora da Páscoa, vos torne testemunhas do seu Evangelho. Amém. O Espírito Santo, que em São Sebastião nos ofereceu um sinal de solidariedade fraterna, vos torne capazes de criar na Igreja uma verdadeira comunhão de fé e amor. Amém. Desça sobre cada um de vós, sobre as vossas casas, as vossas famílias, a nossa cidade, a bênção do Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja a nossa força. Ide em paz, o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Viva São Sebastião. Viva. Viva nosso Senhor Jesus Cristo. Viva. Até o próximo ano, se Deus quiser, na festa de São Sebastião. Mas a gente se vê antes, se Deus quiser. Convidamos as madrinhas da bandeira para vir para cá, para lá na frente, na porta da matriz, descermos a bandeira e passarmos para as madrinhas do ano que vem. Então as madrinhas de 2022 vão sair junto com os padres até a porta. As madrinhas desse ano: Edna, Adriele, Fabiana Carneiro, Letícia e Vitória, né? Então nós vamos até a porta para tirarmos a bandeira de São Sebastião. Convidamos o padre Manos, os padres, né, para a gente ir lá na porta, retirarmos a bandeira do nosso padroeiro. Pronto, podem seguir os padres. São Sebastião. Isso. Vão com eles. Viva São Sebastião, e no meio daquelas entidades. E as madrinhas do ano que vem, acompanhem os padres também para descer a bandeira.